Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Comigo está ótimo! Gente, hoje eu vou ensinar para vocês fazer aí o passo a passo de um xaropinho caseiro, para você que sente que você tem rinite alérgica, para você que está aí, né, com gripe, tosse, sinusite, enfim, são inúmeros aí propriedades, benefícios de cada ingrediente aí que nós vamos estar utilizando, tá? Vamos para a nossa meditação. No livro de João, tá? João 15, versículo 1, que diz assim: eu sou a videira verdadeira e o meu pai é o agricultor. Amém? Gente, eu vou ensinar para vocês passo a passo, tá? É um vídeo rápido e vou falar para vocês dos benefícios de cada um dos ingredientes. Vamos lá? Gente, olha só. Eu vou aqui mostrar para vocês. Olha os ingredientes que vamos utilizar. Eu vou mostrar, ó, nós vamos estar usando o manjericão, tá? Unha danta, gente, ó, unha danta. Vamos fazer o chá, tá? Unha danta. Vamos estar utilizando aqui o açafrão, gente, a raiz, ó, o açafrão foi colhido nesse instante na casa da minha sogra. E o limão, tá? O limão, esse limão parece uma laranja, né? É o limão silício. Mas eu falo pra você do silício, não é porque você vai usar o silício, você vai usar qualquer limão que você tiver aí, viu, gente? Eu abaixei assim um pouquinho da câmera pra vocês verem aqui direitinho. E nós vamos estar utilizando aí, ó, o açafrão, a raiz, ó, do açafrão, fresquinho, gengibre e limão, tá? E vamos estar aí, olha só, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui também. Olha aqui, está quente. Ó, o melado já tá pronto, gente, ó. O melado já tá pronto, tá? De açúcar, já tá pronto, tá? Prontinho. E vamos lá. Tá tudo limpinho, viu, gente? Tá tudo lavadinho. Vamos estar cortando. Aqui é esse barulho aí, mas assim mesmo. Vamos estar aí colocando. Não quero fazer barulho, mas não tem jeito, né? Vamos lá. Fresquinho, mas você vai encontrar. Gente, são ingredientes fáceis, tá? De encontrar, viu? Aqui é o açafrão. Gente, vocês sabem, né? Açafrão combate a depressão, ajuda no controle de diabetes, promove o emagrecimento, alivia sintomas da TPM, auxilia no tratamento de Alzheimer, previne doenças de Parkinson, previne doenças cardiovasculares, melhora a saúde sexual, inflamação na garganta, resfriado, aquela gripe, aquela tosse, tá? Aquelas tosses, catarro nos peitos. São inúmeras, gente, propriedades, viu, gente? São inúmeros mesmo aí. Benefício maravilhoso. O açafrão é anti-inflamatório, antioxidante. Gente, são muitos benefícios, tá? Olha aí, aqui é o açafrão, já tá cortadinho, tá? E vamos estar colocando aí o gengibre. Gente, gengibre já viu, né? Vocês sabem que o gengibre, ele combate a azia, gases intestinais, evita diabetes, melhora a náusea, o vômito, trata de prevenir gripe, refluxo. Gente, tá vendo, né? São inúmeras propriedades. Previne até câncer, equilibra também a pressão arterial, combate infecção de garganta, dores musculares, previne doença cardiovascular também, tá? Alivia cólica menstrual, aquelas pessoas que estão com garganta inflamada, ele é anti-inflamatório, anti-infecção, tá? O gengibre, gente, gengibre.
que combate a tosse, resfriado. Então tem inúmeras aí. Esse aqui não tá muito bonitinho não, tem uns parquinhos que tá um pouco separado aqui. Mas esse xarope, gente, pra quem tem aí problema aí de catarro nos peitos, catarro que a gripe vai e volta, enfim, tá? Esse aqui é o ideal do xarope. Ó, cortadinho também aqui. E vamos estar utilizando aqui o limão. Gente, o limão, vocês sabem, né? Vitamina C, são inúmeras vitaminas, propriedade do limão, promove, favorece na perda de peso, protege de infecção, de inflamação, melhora a aparência da pele, previne anemia, previne pedra nos rins, previne alguns tipos de câncer, tá? O limão, resfriado, aumenta a imunidade, enfim, maravilhoso. Gente, a faca só a misericórdia, tá vendo, né? Gente, esse aqui é o limão silício, viu? Mas vocês podem estar utilizando qualquer limão aí, tá bom? Eu tô colocando esse aqui, porque é o que eu tenho aqui em casa, o limão silício. Você vai tirando, viu, gente? Vai separando o caroço. Gente, o limão tá... a faca mesmo só a misericórdia, gente. Tá? Vocês cortam assim, rodelinhas. Vai tirando os caroços, viu, gente? Os carocinhos, porque para não ficar amargo, tá? Eu gosto de tirar os carocinhos, mas tem inúmeras aí propriedades, vitaminas aí que tem o limão. Gente, desse jeito aqui o limão vai espremer o limão por dentro e fora. Misericórdia, tá? Tô deixando assim cortadinho para eu colocar para vocês, mostrar para vocês como vai ficar. E vamos lá. Tá arrupiado aqui. O limão... Não é o limão não, gente, é a faca mesmo. A faca aqui em casa é a misericórdia, né? Ainda mais essa pedrinha aqui, né? Já não ajuda, viu? Vamos estar... pra você que tem catarro nos peitos, pra você... Gente, tem pessoas que tem uma que gripa e não cuida, né? Fica assim, tipo assim, gripe mal curada. Misericórdia, gente. Gente, só um minutinho, vou pegar outra faca aqui, não demora não. Não vai espremer o limão tudinho, ó. Aqui, ó. Vocês cortam, gente. Mas um pouquinho cortava a unha. Olha, gente, vocês estão cuidado aí, tá? Ó. Tirar o carocinho. Ainda tudo lavadinho, tá? Tudo limpinho. Pois bem, né? Todo cortadinho aí em rodelas, o limão, o açafrão, o gengibre, tá? E eu vou explicar pra vocês aqui o chá do manjericão. Gente, o manjericão, vocês sabem, né, gente? O manjericão, ele trata de gripe, resfriado, bronquites, melhora a digestão, previne pressão alta, combate a ansiedade, depressão, insônia, previne infarto, trata de feridas, né, picadas e por inseto, ajuda na perda de peso, alivia a enxaqueca, trata de afta, dor de garganta, né, gente, amigdalite, regula o nível de açúcar no sangue, gente. O manjericão aumenta a imunidade, enfim, são inúmeras propriedades, tá? E vamos lá falar um pouquinho pra você da unha danta. Unha danta trata de diversas males, tá? Como úlcera, câncer, dores em geral, problema respiratório e malária, gente. Combate a sinusite. Gente, sinusite, tem muitas pessoas que sentem sinusite, muita dor na cabeça, dor próximo ao nariz, sente dor aqui, ó. Gente, a sinusite, quando ela tá no estado assim mais avançado, as pessoas vão cuspir, né? Sai assim um catarro preto, roxo, amarelo, enfim, né? Eles ficam alojados aqui nessa área, gente. Vocês podem pesquisar aí pra vocês verem nessa área aqui, ó, tá? E a unha danta, tá? É maravilhoso pra isso. Sai até passando casca, assim, a coisa mais esquisita que a gente, né? Que fica na gente, a gente não sabe. Então toma aí, esse xarope vai. Olha aí, ó, já tem aí, já mostrei pra vocês o melado, tá bom? Eu vou botar assim, ó, mostrar pra vocês passo a passo, tá? Vou falar pra vocês, o chá já tá pronto, viu, gente? Olha que tem 1 litro, tá? De chá, do manjericão com unha danta, viu, gente?
você vai acrescentar, tá? Vai acrescentando aí. Vai estar mexendo, ó. Não se preocupe. Tem que tomar cuidado, viu, gente? Toma muito cuidado. Vamos estar colocando o chazinho, né? Tô fazendo de 1 litro, gente, porque é pra durar mais. Já tem umas pessoas também querendo aqui esse xarope. Né? Mas vamos estar mexendo. Vamos estar acrescentando, meus amores, os ingredientes, tá? Os ingredientes aí, o açafrão, limão, né? Já falei pra vocês as propriedades. O gengibre, maravilhoso. Gente, pensa no xarope que vai ficar, tá? E vocês vão só mexendo para dissolver aí o açúcar. O povo fala, lambe-lambe, chama de... que é xarope, né, gente? Um xaropinho, lambe-lambe, melado, esses negócios aí, né? Então tem várias formas de falar aí. E com isso vamos estar só mexendo. Maravilhoso esse xarope. Vou tampar um pouquinho, deixa eu derreter aqui o açúcar direitinho, tá? Aumenta a imunidade, já falei também, né, gente? Gente, se inscreva no canal, deixa seu like aí, por favor, não se esqueça do like, é muito importante, tá? Vocês aí que... Aqui é pra família inteira, viu, gente? Família inteira pode tomar, que tá com inflamação na garganta, que está sinusite, rinite alérgica, pode estar tomando, tá bom? Todo mundo aí tomando. Vou deixar mais uns minutinhos, gente, derretendo aí o açúcar, né, que tá aí no fundo, derretendo. Agora eu vou fazer o seguinte, vou mostrar aqui pra você, né? Agora eu vou tampar, deixar aqui uns de 10 a 5 minutinhos, tá? Daqui a pouquinho eu vou voltar pra vocês, né, mostrar pra vocês o resultado aí, como fica. Gente, eu vou acrescentar mais um limão, tá? Porque aquele limão, ele tá... É porque ele espremeu muito. A faca já não ajudou, né, gente? Ó, limãozinho, porque limão nunca é demais, né? Tira a vitamina. Vamos tirar os carocinhos. Tirar os caroços. Não é aquele mel, gente, aquele xarope, aquele mel, não, tá? Aqui é só, aqui é ó. Deixa mais uns minutinhos, tá? Daqui a pouquinho eu vou estar mostrando pra vocês o resultado. Meus amores, olha o resultado, tá? Nosso xarope maravilhoso, tá? Maravilhoso. Maravilhoso. Gente, a criança vai assim um pouco achar estranho, porque por causa da unha danta, que a unha danta ele amarga um pouquinho, mas o amargou bem pouquinho, tá? Por causa do doce, corta e o amarga, tá? Mas pode fazer aí, esse aqui elimina o catarro no peito, aquela tosse, sabe? Aquela tosse que eu faço assim, tosse de cachorro. Você vai ser curado, vai ser eliminada a tosse, tá? Pode fazer, pode tomar sem cisma, tá bom? Se inscreva no canal, deixe o seu like, tá? Compartilhe o vídeo, tá? E até o próximo vídeo, tá bom, meus amores? Um beijo, beijo, beijo.